Prepare a sua mente que a luta já vai começar. Olhar pros olhos do seu oponente e me diz: se lembra da história, força, fé e raiz. Fala da academia, das faixas do tatame. Fala das várias cordas e das chaves e katagatame. Fala da técnica, do defeso, do ataque. Dos movimentos sutis que um bom sensei coloca em destaque. Fala do treino, fala do gi. Fala do professor que te ensinou pra você estar aqui. Aceita o desafio e enfrenta com coragem. Renova sua força e escuta esta mensagem. Quem encara o dia de luta com a fé e determinação verá o dia de glória com humildade e gratidão. Preenche a mente de calma e compreensão absoluta. Sente a energia, levanta e vai na luta. É rolar pra treinar, pra lutar, a gente vai. We my soul fighters in a reggae root style. É rolar pra treinar, pra lutar, a gente vai. With my soul fighters, é somente good vibes. We are rolling on the ground. BJJ champion sound. From Brazil to Israel, we spread the vibes. GG to every go worldwide. Yes, we are rolling. Yes, we are rolling. Why? Everyday porrada. Brazilian Jiu-Jitsu lifestyle. Veja bem, não estamos mal com ninguém. Veja bem, não estamos mal com ninguém. Mas porém, veja bem, tem que saber quem é quem. Veja bem, desde a zona sua, Jerusalém e além. We rolling every day, porrada, lifestyle, nota 100. É só respeito e amor e good vibes também. E com a guarda bem fechada, não tem medo de outro trem. Mesmo que eles têm com tudo que tem. Vai, vai, vai ser difícil me pegar. Vai ser difícil derrubar. Mas a frouxa pode vir, mas cuidado. Cuidado, não se arrebentar, nós vamos todos juntos sem problema nenhum. Sempre olhando para cima, um por todos e todos por um. Amigos de verdade, amigos da luta, amigos do peito. Quem sabe já sabe e sempre vai manter respeito. Dignidade, humildade, disciplina, meus parceiros de treino, pode crer.